gatinhos e gatinhas, miau, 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 miau. O meu nome é Ana Júlia, esse é o primeiro vídeo do meu canal. Por favor, deixa o seu like, se inscreve. Ativa a notificação. Gatinhos e gatinhas, miau, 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 miau. O meu nome é Ana Júlia, eu tenho 6 anos. Esse é o primeiro vídeo do meu canal, Brincando com a Ana Júlia. Então já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. E bora lá! O vídeo de hoje vai ser fazendo slime! Eu vou mostrar pra vocês esse kit que minha mãe comprou. Muito lindo! Eu vou mostrar pra vocês esse kit maravilhoso que minha mãe comprou pra mim de presente de aniversário. Então bora! Olha esse daqui. Esse daqui é neve instantânea. Você põe água, essa daqui é a neve. Você põe água e daí vai virar uma nevinha, tipo neve de verdade. Daí você põe na slime. Ah, e depois a gente vai fazer uma slime. E eu vou escolher algumas coisas pra fazer. Olha, isso é algumas coisinhas pra pôr na slime. São várias frutinhas, bem bonitinho, né, gente? Eu amei, olha aqui. Vou tentar pôr mais pra frente, olha, pra ficar bem, pra vocês verem melhor. Vem nesse pacotinho aqui. A maioria é tudo igual ao pacote, mas eu vou mostrar pra provar pra vocês que é igual. Olha, tudo igual, os olhinhos aqui, uns olhinhos, vem 4 olhinhos, muitos sapatos da Cinderela, porque estão perdidos, não tem par. Esse glitter dourado maravilhoso, olha, presta atenção, é glitter. Aqui tá o código de barra que eles compraram e fizeram um kit e fez a gente pagar ainda. Então, olha esse glitter muito lindo. Tem várias cores. Esse azul, aquele era dourado. Esse é o roxo, que eu acho que eu vou fazer uma slime neon e vou pôr o roxo, porque depois eu vou pôr algum glitter, fazer uma slime, né? Um glitter colorido. Esses que já estão meio usados é porque eu usei pra testar, tá, gente? Não precisa se preocupar. Esse é purpurina, eu amo purpurina, acho que eu vou pôr. Ai, não sei, eu amo glitter, vou pôr todos. Olha aqui, essa é a bolinha de isopor neon amarela. Ela brilha no escuro. Esse é o azul que não brilha no escuro. E essa é a rosa que é brilha no escuro. Essa daqui não tá aberta, por isso que eu posso virar, tá, gente? Por isso que eu virei as outras, não estranho. Assim que ficou. Essa bolinha não é neon, então tem 2 neon e 2 não neon no kit que minha mãe comprou. Ai, tá calor, por isso que eu tô aqui. Esse é um papelzinho que veio assim, um pacotinho, que daí eu cortei, eu corto ele, e daí vai ficar tirinhas de papel dourado. Se quiser fazer o papel do outro lado, que daí vai ficar papel dessa cor. Mas eu não vou fazer. Esse é o desativador, que caso você pôr muito ativador, a sua slime fica dura. Então por isso ele vem o desativador para deixar ela mais mole. Entendeu, gente? Esse aqui é de um outro kit, que não é desse, mas eu vou usar. Então por isso eu trouxe para mostrar para vocês. Essa lanterna tem uma que tá em laser. Laser. E essa daqui, ó, é a luz neon que faz as colas e os negócios brilhar no escuro, porque tem cola pastel e a cola que não é pastel. Essa é a lanterna. E essa é a lanterna que pisca, que faz os dois piscar. Tá, gente? Agora eu vou mostrar. Essa aqui é a espuma. Veio junto com o kit. Não é do meu pai, eu não peguei emprestado, tá? É do kit, tá, gente? E também pode, se acabar a espuma do seu pai e não tiver dinheiro pra comprar outra, pode ajudar o seu pai. Ninguém dizer, pai, eu tenho um espuma de barbear pra te emprestar, tá? Porque tem que fazer isso, ajudar os pais. Olha aqui, essa é uma cola que eu acho que é cinza e minha mãe acho que é roxa. E daí é muito linda. Essa não é neon, ela é de cor pastel. Agora eu vou mostrar uma neon, não vou mostrar em ordem, porque vai ser mais rápido. Essa daqui dá pra ver que essa daqui é clear, a neon é clear e a outra é de cola branca. Cola branca essa daqui, que é também de cor pastel. Então, quando eu dizer que é de cola branca, porque é de cor pastel. Esse daqui
Esse é o verde neon. Eu amo o verde neon. Acho tão lindo, gente. Acho que foi mais lindo. Ah, eu tô dizendo que eu vou fazer com todas as cores. Esse é o amarelo pastel. Esse é o azul pastel, que é bem lindo. E esse... Ai, já mostrei. Esse é o laranja neon. É maravilhoso. Esse é o laranja neon, gente. Esse é o amarelo neon, que é bem bonito. Aqui. Acho que é meio verde limão, porque não tá tanto amarelo, mas fica bonito. Essa é a branca, porque ela não tem cor, ela é branca. Então ela é bem branca. Esse é o rosa neon, que eu também fiz uma slime. E esse daqui é um ativador, ele é bem grandão. Como eu disse, esse daqui não é um ativador verdadeiro que veio com o kit. Como vocês perceberam, eu estou fantasiada de Arlequina, então por isso o tema da minha slime vai ser a Arlequina. Aqui é a cola azul neon, porque eu vou querer fazer uma slime neon. Glitter azul, bolinha de isopor, vermelho, claro, não podia faltar. Olho, porque a Arlequina tem olho, claro, até eu tô vestida de Arlequina, então tá muito parecido. Tem o ativador, então bora fazer sliminha. Cola, ai, um pouquinho, gente, não vou ficar com inteira. Bem de pouquinho, porque eu tô com medo, não muito, tá bom. Um pouquinho mais, tá bom. Ai, gente, eu tô meio quieta porque eu tenho que tomar muito cuidado pra falar cola, porque eu tô meio de demais. E o glitter aqui, eu vi, sim, o glitter azulzinho. Pronto, já pus um pouquinho, um pouquinho, né, gente? Um pouquinho, fica aqui, aí já fica aqui dentro. E aqui já vem a tela. Fica aqui um olhinho, mais um pouco. É só um olhinho? Só mais um olhinho, porque eu já fiz outro olhinho. Um pouquinho de bolinha de cor. Ai, bolinha do cor, ô bolinha do cor. Todo mundo tá me respeitando, não vai ser. Ah, pelo barulho, mas é a bolinha do cor. Sabe, eu tenho que conseguir. Pronto, já fiz o possível. Opa. Pronto, já fiz um pouquinho, agora eu vou pôr o ativador, que é o mais cuidado do mundo. Nossa, tá dura. Depois eu fiz um desativador. Vai na frente, meu Deus. Eu já vou dar uma mexidinha, porque depois eu ponho mais. Deu. Mas vai dar certo esse slime da Arlequina? Achando que vai, gente. Se for pra... Vou pôr mais bolinha, vou pôr pouco. Tô cheia, gente. Se vocês acharem que for pouca, escreve lá no Instagram. Mentira, aqui no YouTube. Pronto. Já temporariamente desativado os comentários. Por isso. Mas que bom que agora, tomara que logo vai passar. Porque você tem que daí pegar no Instagram. Pronto, já fiz isso. Só mexer mais um pouquinho e ficando duro. Não pode fazer bobeira e esperar muito. Quando já põe o ativador, isso não pode fazer bobeira, né? E daí, depois que eu mexer, vai acabar esse vídeo não. Vou ter que mexer na mão, porque, gente, a gente mexe na mão. Depois que ela pega um pouquinho, o ponto de pegar na mão. Então você mexe com a mão. Tá. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E vou virar o potinho e jogar aqui na mesa, tá? Pra mostrar pra vocês. Ui. Tirar do garfo, né, gente? Jogar na mesa. Que ela tá quase pegando o ponto, já tá na hora de pegar na mão. Nossa, ficou mais laimona, gente. Ela ficou mais laimona. Tá pegando ponto grandinha aí, gente. Pegou o ponto, a gente pôs um pouquinho de glitter roxo. E agora eu vou misturar com vocês. Depois a gente vai ver ela brilhando no escuro. Já tô misturando. Mas já que não tinha vermelho, né, gente? Vamos pôr no lugar, né? Nossa! Gente, eu misturei aqui minha slime e ficou linda. Presta atenção, olha aqui, gente. Ela ficou linda, eu amei, gente. Essa é... Nossa, tô muito feliz, não, gente. Gente, vou esticar ela aqui em cima da mesa. Dou uma esticadinha normal e depois agora pôr ela em cima da mesa. Olha isso, gente. Olha isso, tá combinando muito, eu amei! Meu Deus! Meu Deus! Oh,
Eu tô chocada, passada, meu Deus! Agora eu vou testar a minha slime pra ver se ela faz clique, faz estica, essas coisas. Meu Deus, tá muito boa! Vamos tentar fazer mais clique. Meu Deus! Meu Deus, gente, eu não acredito! Minha gente, ela brilha muito! Ai, que linda! Meu Deus! Eu não acredito nisso, não, gente. É muito lindo. Gente, eu não acredito que isso tá acontecendo. Isso é muito lindo. Olha esses slime na minha mão. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixe muitos likes, por favor, que eu amei o vídeo. E se vocês deixarem muitos likes, eu vou gravar um vídeo fantasiada de Elsa e vou ensinar vocês a fazer a neve instantânea e vou fazer com neve instantânea slime da Elsa. Também azul, porque a Elsa tem vestido azul. Tchau, gente!